Salve galerinha, bem-vindos mais uma vez Bahia aqui na área, hoje trazendo mais um unboxing pra vocês. E hoje eu tô trazendo um unboxing da caixa de booster que eu comprei da nova coleção de Pokémon TCG Online, que se chama Plasma Storm. Como vocês podem ver, até uma coloração diferente, com os Pokémons diferentes também. Como vocês podem ver, um Infernape aqui, onde eu tô mostrando pra vocês, e também um Leopard. Então, mas primeiro eu vou começar pelo brinde que eles sempre mandam. Eles me mandaram aqui um pacote, acho que com 10 cartas, então eu vou começar abrindo logo, pra não demorar muito. E hoje eu vou estar abrindo uma parte do... essa parte aqui da caixa de boosters e tal, mas vamos às cartas as cartas brindes. A primeira carta é um Muna, segundo Hippopotas, Mien Shao, Emolga, Scraft, Vanilit, Stario, Meow, Sneasel, Pikachu, um Haltz, outro Meow, um Basculin, Riolo e um Centro Pokémon. Não são cartas muito boas, mas de brinde, né? Mas vamos começar logo pela caixa de boosters, então eu vou começar abrindo pelo primeiro. E antes de começar a abrir, eu também vou falar que eu não vou fazer o macetinho, porque isso acaba demorando muito mais, então eu vou estar passando as cartas de uma vez só. Então deixa eu abrir aqui. Deixa eu colocar o pacotinho de lado. Deixa eu tirar a carta código. Então vamos ver logo o que saiu aqui. Um Latode, Purrolin, Chimchar, Magnemite, Timbur, Reverse Hollow é um Patrate. E olha, velho, o Magnezone Reverse Hollow não é holográfico, muito maneiro. Um Rotom e uma Quilha e um Magneton. Nossa, peguei Magnemite, Magneton e Magnezone no mesmo booster. Caraca, não sei se é sorte. Vamos ver aqui. Deixa eu tirar o papelzinho. Carta código. Joltik, Vanillite, um Riolo, Chimchar, Magnemite, Reverse Holo Skarmory e um Leopard. Chorus, Hitmore e outra Quilha. Muito bom. Deixa eu pegar outro logo. Nossa, isso aqui tá difícil de abrir. É o pacotinho do Articuno, que são as aves que tem. Lembrando que nessa coleção aqui, os EX são as aves lendárias, Articuno, Zapdos e Moltres. Tem também o Victini, que é uma carta muito boa, por sinal. Outro Latode, Purrolin, Vanillite, Timbur, Swaddle, Reverse Holo Durante. E olha, velho, Drudgeon. Muito maneiro, a nossa carta rara. E vocês podem ver até o símbolo da equipe Plasma, muito maneiro. Um Among Us, Simsir e um Koffing. É. Vamos lá, o pacotinho do Lug, que também é uma carta EX. Todas essas cartas, quer dizer, exceto alguns Pokémon, são carta EX, que ficam na frente dos pacotes. Carta código. Vanillite, Magnemite, Cherubim, Kling, Riolo, Dodu, Ludicolo, Plasma Frigate, um Grotto e um Golbat. Vamos pegar aqui mais um booster, é o pacotinho do Infernape, muito maneiro. Na travada aí, porque eu tive que atender uma ligação no meio da gravação, então eu tive que parar.
Mas voltando aqui, um Riolu, Chimchar, Patrat, Magnemite, Clefairy, Reverse Holo Fungus. E olha, velho, caramba, que sorte! Um Cobalion DX Full Art. Caraca, muito maneiro. Não sei se tá dando pra vocês verem direito. Vou colocar ela mais de longe assim. Cara, muito maneiro. Deixa eu deixar ela aqui de lado. Team Plasma Grunt. Virbank. Qual é? Virbank Cityzinho. Caraca. E um Lucario. Muito maneiro. Nosso primeiro EX, caraca, é logo um Full Art, um Cobalion. Muito bacana. Ele tem Righteous Edge e Steel Bullet. Ah, lembrando também, pessoal, que essa coleção ela ainda não tem. Não tem disponível em português, só em inglês, por isso que eu tô lendo em inglês aqui pra vocês. Mas pra mim não faz muita diferença porque eu não jogo o TCG na real life. Eu jogo mais no online. Então tomara que eu consiga tirar ele. No TCG Online também, então vou deixar ela aqui de lado para não enrolar muito e vamos começar aqui com outro booster. Mais um pacotinho do Infernape. Tá, consegui abrir. Deixa eu colocar de lado aqui. Carta código para um lado. Um Pansir, Purrolin, Litwick, Turtwig, Riolu. Reverse Holo Dolphin, muito maneiro, Dolphin. E um Togekiss Holo, maneiro. Outro Rotom, um Koffing e um Igliem. Um primeiro Igliem. Vamos pegar mais um aqui. Agora é um pacotinho do. Acho que é a evolução. Eu esqueci o nome da evolução. Eu sempre confundo com Purrolin, igual eu falei no começo, mas é outro nome. Deixa eu colocar o papelzinho de lado. Primeira carta é um Fungus. Ah, esse que é o Purrolin. Swinub, Riolu, mais um Riolu, caraca. Combi, olha, Reverse Holo Carvanha. E a carta rara é um Jellicent, que maneiro. Olha, que maneiro. Plasma Energy, maneiro. Um Maractus e outro Igliem. Bacana. Agora o pacotinho do Articuno. Vamos ver se vai vir o Articuno, né, pessoal? Tem que ver pra me ajudar, porque nos eventos eu troco as cartas mais poderosas assim por códigos, então eu diria que é uma troca justa, porque eu não uso o TCG na real life. Wishmore, acho que é Wishmore, né? Koffing, Igliem, Suado, Dodu, Reverse Holo um trainer, é um item, Colorless Machine, acho que é pra procurar uma energia plasma. E a carta rara é um Mamoswine, caraca, 150 de HP. Wachog, Lunatone. E um Morfeno, nossa, primeiro Morfeno, que bacana. Cartinha, o pacotinho do Lugia. Vamos lá, ver se vai vir algum EX. Deixa eu botar aqui de lado, carta código. Pancer, Zubat, Patrat, Carvanha, Wishmore, Reverse Holo, Livani. E olha, velho, caramba, que sorte! O nosso segundo EX e nosso segundo Full Art. É um Lugia EX, caraca, que sorte. Foi bem no pacotinho do Lugia. Que sorte, nossa, velho, olha isso. Já é o nosso segundo EX e nosso segundo Full Art. Hoje eu tô com uma sorte grande. Plasma Fragment, Vanillish e Lunatone. Outro Lunatone. Caramba, que sorte. Vamos aqui... Ah, lembrei o nome desse gato, é Leopard, não é Purrolin, Purrolin, sei lá. Leopard, nossa, caraca, tô muito sortudo hoje. Vamos ver, né? Riolu, Zubat, Combi, Joltik, Clefairy, aqui, ó, Leopard, Reverse Holo
E olha, velho, Lucario é holográfico. Ele tem dual armor de habilidade, que se ele. Se você equipar uma energia do tipo metal nele, ele fica dos dois tipos, metal e. E como posso dizer, metal e lutador. Mais uma energia plasma. Bicicleta, que eu não sei o que faz. Deixa eu ver. Compre cartas até você ter 4 cartas em sua mão. Maneiro. E outro Lucario. Coincidência, 2 Lucarios. Pacotinho do Articuno. Vamos lá ver se vai sair um Articuno desse. Acho que não vou ter mais sorte de tirar outro EX. Carta código. Vamos lá. Combi. Um Zubat com habilidade. Nossa, primeiro. Clink. Panzer. Jolti. Lumber. Torterra, nossa. Durante. Galvântula e Clang. Acho que não veio o Reverse Hollow, não. Ah, veio sim. Era o Lumber. Lumber. É porque não deu pra ver por causa do Reflex. Deixa eu ver quantos restam. 3, 6, 8. Restam 8. 8? Deixa eu ver. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Isso mesmo. 8 boosters. Deixa eu pegar aqui. Agora mais um pacotinho do Lugia. Abri bem rápido pra não demorar. Vamos lá. Dodu. Panzer. Rolling, Litwick, Turtwig, Reverse Hollow Swinub e um Dodrill. Nossa, que maneira, a primeira vez que eu vejo um Dodrill de cartas. Colorless Machine, outro Morfeno, outro Dolphin. Vamos lá, agora é o pacotinho do Infernape. Será que vai vir um Infernape nessa droga? Vamos lá. Deixa eu tirar a carta código. A primeira carta é um Cherub, Zubat sem habilidade, um Patrat, Trubbish, Hufflet, olha, Reverse Hollow Colkeldur e um Beartic de carta rara, nossa, que maneiro. Um Durant, Girder, Magneton, que maneiro. Leopard, o pacotinho do Leopard, lembrando que eu já tenho 2 Leopard, acho que 4 por running. Vamos lá, fungos, Wishmur, acho que é assim que se fala, que ele é o Lowbred, e a última é o Explode. Coffin, Iglien, Swaddle, e olha, velho, nossa, que carta foda, um Infernape Reverse Hollow, caraca, que maneiro, carta toda vermelha, olha o, caraca, carta muito foda. E olha, velho, só foi falar. Explode. Team Plasma Grunt, Escape Hope e um Girder. Abri mais um pacote de Infernape. Isso tá difícil. Por enquanto, nenhum EX apareceu, só os dois Full Arts. Carta código. Trubbish, Togepi, Swinub, Scrag, Fungus, Reverse Hollow, Vibrant, Citizen. E olha, velho, Manaf, caramba, que maneiro. Ele é um holográfico. Durant, Solrock, tem um Solrock Lunatone e Swaddle. 4 boosters restando. Já tá dando cãibra. Carta código. Scrag, Trubbish, Patrat, Frillish, Hufflet, Reverse Hollow Sharpedo. Nossa, que maneiro. E um Scrag, Scraft de carta rara. Um Chorus, treinador, um Coffin e um Magneton. Outro Magneton, caramba. Mais 3 boosters. Restão para esse vídeo acabar. Show. Nossa, gente, puta raiva isso. Carta código. Vamos ver. Um Fump, Halt, Skit,
Patrat, Cubito. Nossa, velho, olha que bonito. Nossa reverse rola um Braviary. Muito maneiro. E a nossa carta é um... rara é um Vespicum. Maneiro. Chorus Machine. A câmera não tá focando direito, porque eu tô usando a câmera do meu celular. Maractus e um Clang. Mais dois boosters. Vamos lá. Vamos ver se será que vai ser alguma coisa boa aqui. Um Escorto. Outro Thump. Halt. Skit. Cubit. Reverse Hollow Figlien. E um Wachog. Maneiro. Hypnotoxic. Laser. Swadlon. E um Solrock. Último booster desse primeiro vídeo, eu vou estar dividindo em dois vídeos para não ficar muito tempo assim, mais do que 30 minutos aqui, só abrindo o booster inteiro, então vou dividir em dois vídeos, então vou abrir esse último booster e esse resto aqui eu vou abrir no próximo vídeo. Vamos lá, um Hufflet, Frillish, Zubat, Carvanho, Patrat, Reverse Hollow Grotto, outro Magnezone, mas dessa vez ele não é holográfico. Wachog, Simisear e um Lucario. É. Bom, pessoal, vou mostrar aqui as duas cartas EX que eu consegui nesse primeiro vídeo. Um Cobalion EX e um Lugia. Muito maneiro, velho. Caramba. E os dois são full arts. Então, vou terminar o vídeo de hoje por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse novo... dessa nova coleção de Pokémon TCG Online, que é Plasma Storm. E também espero que vocês tenham gostado do vídeo. Então, se vocês gostaram, não se esqueça de dar aquele joinha e também aquela favoritada para ajudar na divulgação, porque o YouTube anda meio bugado, então seria bom se vocês me ajudassem a divulgar e tal. Mas é isso, galera, espero vocês no próximo vídeo, na segunda parte, que eu vou estar abrindo todos esses boosters aqui ainda. E vamos ver se a gente consegue mais EX Full Arts e não Full Arts, né? Então é isso, galera. Vejo vocês no próximo vídeo. Valeu, abração e fui. Tchau.